Então vai. A família começando mais um videozão. Estamos aqui hoje no primeiro rolezão com a bike nova aí. A mulher tá chegando agora. Primeiro vídeo, família. Estamos começando aqui, ó, dando um rolezinho. E na manhã vamos levar ela ali para regular o freio, que eu montei no último vídeo aí, como vocês viram. Mas não ficou muito bom, então vou ter que levar ali para dar uma regulada. Só acompanhe. Meu parceiro aí tá caro 20, que ele ganhou na rifa. A 20 ficou pequena pra ele, família, ó. O chão tá... Desce aí, vamos que vamos. Tava frio, agora tá calor. Tempão louco, né? Uma boa essa rifa também. Essa rifa? Eles falam que eu vou pesado. É pra ela é pesada, né? Porque ela não é acostumada igual a nós. Sempre andou de 20? É, então. Pesadão? Esse daqui que tá aqui, não dá pra ficar apoiando dele. Então você tem que virar pra cá, filho. É. Se puxar ele... Puxar ele foi. Coisa, né? Ó. Não quer nem entender. Olha. Monstrão, então. Monstrão aqui. Vamos apertar esse guidão no bico, né? Ah, vi com ele lá, porque ele apertou aquela vez, lembra? Uhum. Daí eu cheguei em casa, fui apertar de novo, porque eu queria deixar mais apertado. Daí soltou em vez de apertar, não consegui apertar. O Diff que manja. Chega nessa subida aqui, morre, né? Não consegue subir. Pop. Nem foi lá no coisa que ele disse. Foi eu pro Léo. Você, Léo? Uhum. Ah, é que daí que você comprou a pastilha pra mim, né? Ergueu o short. Salve, família, vamos que vamos, primeiro videozinho. Espero que o ângulo esteja bom aí, o áudio esteja bom. E é nóis. A marcha. Vamos subir a outra, mais da hora, né? Vai que anda, hein? É louco, cachoeiro. Com monstro, hein, Zé? Ó! Se liga, família. Campão. Vamos entrar lá? Vamos entrar no campo ali, rapaziada. Entrar no campo pra vocês verem que o bagulho tá apelo, hein? É doido. Olha essa família. Pô. Ó. Campão monstro, hein? Tá maluco. Você é louco, Zé. Ficou da hora, hein? Olha. Dá até fazer uns eventos aqui agora. Enquanto de bike. É louco, tá gravando ainda o vídeo? Tá. 4 minutos, hein? Mas é rápido. Olha, ficou muito da hora. Limpinho, pá.
Dá pra nós vir gravar uns vídeos aqui dentro. É. Aqui dá pra fazer. Nossa, eu vou estar ali. Devia ter duas entradas, né? Uma aqui e outra lá, ó. Então vamos que vamos, rapaziada. Oi, oi, oi. Olha o cara quer subir. Nossa. O cara é louco, hein? Já eu vou subir por ali mesmo. Ai. Aí sim, hein? Ó. Fala. Vambora. Da hora, mano. Tá bom? Nossa, ficou muito da hora. Eu gravei o cavalo. É. Na quase caiu, né? Tava o Caiquinho também, né? Chegar ali no Dirceu. Aí, Dom, sai da frente. Bora ver. Os caras tá lavando alguma coisa. Ó, lá em casa tava frio. Tá calor já. Quase que eu não fiz a curva. Por pouco. Isso aí, família, tamo junto. Até o próximo vídeo. Vou chegar aqui no Dirce. Oxi. Será que é? É nóis.